awkwardness. Put on my boots and a lily white dress. A million words, but how to express what I'm feeling when I see. Pessoal, fala oi pro pessoal. Fala oi, pessoal, tudo bem? Tô indo passear. Ah, você tá com a Peppa? Você vai dormir? Você quer o quê? Você não é uma moça pra ter chupar chupeta? Você quer pepete? Fala então um oi pro pessoal, fala. Fala oi, pessoal, eu tô indo passear. Fala. Pessoal, tudo bem? É um finalzinho de tarde aqui em São Paulo, está um dia lindo, nós vamos passear e a gente vai levar vocês com a gente. Vamos com a gente passear? Igual disse a Bebela, vamos embora comigo. Está um dia lindo, está quente. Você vai sentar onde, filha? Eita! Você vai sentar? Você pegou sua bolsa, é? Então senta. Tá gostoso? Como que tá esse sorvete? Fala pro pessoal. Delícia? Tá delícia, pessoal. Ai, que linda, minha Bebela. Delícia? Como tá aí, papai? Tá delícia? Delícia. Fala, papai. Delícia, papai. Delícia. Come, Isabela. Não. Filha. Come um pedaço da casquinha, filha. Ah. Fala, pessoal. O que é isso? Pessoal. O que é isso? Ai, que sorvete gostoso. Isabela, o que é isso? Tá o que gostoso? É isso? Ó. Quer, papai? Quer, papai? Delícia. Muito bom. Mais. Mais? Nossa, que delícia esse sorvete, né, filha? Dá um pouquinho pra pai, Isabel. Tá. Tá, ah. Ah. Que delícia. Obrigado. Obrigado, papai. De novo. De novo. Ah, ah, é, comi. Ah. Delícia. Tchau, mamãe. Ó, traz um sorvete pra mim. Ó, traz um pra mim, mamãe. Onde você tá? Opa, caiu. Deixa o papai ajudar você. Delícia. Caiu? Toma. Uau! Igual o dinossauro. Como é que o dinossauro faz? Como é que o dinossauro faz? O que foi, filho? Não gostou? Gostou. Oi? Tá gelado? Gelado? Olha lá, sua mãe já vem recheada de sorvete de novo, ó. Delícia! Delícia! Tá, obrigado, mamãe. Obrigada, mamãe. Guarda a nota, bicho, pra estacionamento. Eu tô andando pro Natal, ajude! Deixa eu pôr a mamãe e pôr a nota fora. Oxi!
Onde você vai? Bye bye. Vamos? Bye. O papai tá lá dentro, chama ele. O Mário, né? Um bebê fugido? Você tava fugindo, é? Ah. Partiu casa vovó, pessoal. Meus priminhos. Vamos lá ver os priminhos, né, papai? Que hoje é a noite do hot dog na casa da vovó. Então a Bebela tá indo lá pra casa da vovó, né, Bebela? Não vai perder a oportunidade de comer hot dogs. Não, né, papai? De grátis. De grátis, né, papai? Então vamos lá pra casa da vovó comer hot dog. Então procura o médico, meu. A estaiada de Guarulhos. Qual que é? Como que é o nome? Essa é a ponte estaiada de Guarulhos. A ponte estaiada, pessoal, ó. De Guarulhos. A gente vai passar pela ponte estaiada de Guarulhos. Vamos lá conhecer a ponte estaiada de Guarulhos, pessoal. Pra dar acesso à Dutra. Aqui é onde que dá acesso à Dutra. Aqui é a Adamastor. Aqui o Adamastor, né? É teatro aí? É, né? Centro Cultural. Centro Cultural. Bebela, tá pouco tempo, aluga. Ô Bebela, falou alá, aluga. Ô Bebela, mostra aí seu machucado que você quer mostrar. Machucado, pessoal, mostra. Você caiu, filha? Deixa eu ver, Dodói. Cadê o Dodói da Bebela? Não quer mostrar a pessoa? Hã? Água. Você quer um pouquinho de água? Não, oh. Não, é, Bebela? Você vai pra vovó? Vou. Vai na casa da vovó? Dinossauro? Ai, que coisa mais linda. Fala aí pra mamãe ver. Né, Bebela? Uma lua? Aqui na casa da vovó, né, Isabela? Confesso pra você, vem aqui. Ah, o Iago, aí, Iago. E esse hot dog aí, tá bom? Foi a Rafa que fez? É o terceiro que tá comendo. É o terceiro, Iago? Meu Deus, hein, Iago? Você não trouxe refrigerante ainda pra nós? A Rafa que... Ó, oh, Rafa, foi você que fez esse purê aqui, Rafa? Foi, você não quer que eu prenda? Fechei aí, querida. Vou falar pra você fazer a receita aqui no canal. Tá bom, pessoal. Mãe. Né, pessoal? Essa é a Rafa. Olha que linda, Rafa. Olha a vovó. Essa é a vovó, né, vovó? É, só a vovó dessa cambada aí. A vovó da cambada. Ai, vovó. Aí ele chamando a vó aí já. Aí, a vó. Esse é o... Esse é o Rafael. Fala oi. Aqui a Duda. Chegou a Dudinha, ó. Essa, a Duda já é conhecida aqui no canal, né, Duda? Aqui quem é? A tua avó não vai ver. É a Bebela, né, Bebela? Dá um oi, Bebela.